Muito obrigado, senhora deputada Catarina Martins. Continua no uso da palavra, faz favor. Muito obrigada, Sr. Presidente. Sr. Primeiro-Ministro, os dados científicos dizem-nos que o processo climático, de caos climático, está a acelerar e, por isso, é urgente antecipar as metas. Com o clima, nós não podemos negociar e, portanto, temos de agir e já. E, por isso mesmo, o Bloco proporá ao Parlamento que declare autonomamente a emergência climática e esperamos que essa declaração seja um compromisso de ação. Não basta apelar a comportamentos individuais conscientes, é preciso a coragem da reconversão energética. Mas, Sr. Primeiro-Ministro, o Partido Socialista anunciou a intenção de aumentar os salários nos quadros superiores da função pública e o Bloco de Esquerda compreende a preocupação. Os trabalhadores qualificados e com funções dirigentes do Estado ganham menos que no privado e é de facto necessário que o Estado consiga manter os seus profissionais mais qualificados. Mas esse é apenas um dos problemas que temos. Há no Estado muitos trabalhadores qualificados que ganham pouco, tão pouco que a imigração tem sido o caminho para muitos. Veja-se o que acontece com os enfermeiros, por exemplo. E há muitos trabalhadores que, não tendo qualificações muito grandes, têm grandes responsabilidades e salários baixos demais. É o caso das forças de segurança, por exemplo. O problema salarial não é, pois, só entre mais qualificados, mas também não é só entre os trabalhadores do Estado. No setor privado, em Portugal, a generalidade dos trabalhadores qualificados ganha muito pouco. O salário mínimo, cujo aumento em boa hora ficou no acordo que ambos subscrevemos há 4 anos, foi generalizado. Não é difícil encontrar engenheiros e arquitetos a ganhar bem abaixo dos 1.000 euros. Os salários em Portugal são muito baixos. O salário médio é cada vez mais próximo do salário mínimo. E por isso queria falar-lhe hoje dos trabalhadores do privado. Senhor Primeiro-Ministro, os trabalhadores merecem mais salário e mais segurança e só isso pode garantir em Portugal um projeto de futuro para que a imigração deixe de ser um destino forçado. O primeiro passo pode ser dado já, sem esperar pelas eleições. Estão em votação na especialidade as alterações ao Código do Trabalho. Para valorizar o trabalho no setor privado, é preciso acabar com a caducidade unilateral dos contratos coletivos e repor o princípio do tratamento mais favorável. Aprovar as propostas do Bloco para que os trabalhadores do privado tenham o mesmo direito ao subsídio de alimentação que os do público e acabar com a perversão introduzida em 2012 de as horas extras serem mais baratas do que as horas em período normal de trabalho. Não espere pela próxima legislatura. Faça a lei do trabalho com a esquerda. Muito obrigado, senhora deputada. Tem a palavra o senhor primeiro-ministro para responder.